tô aqui para dar os parabéns pelos 1.000 dias de Academia do Futuro. Eu espero que vocês tenham muito orgulho do que vocês estão fazendo parte e que vocês aproveitem pra caramba essa fase, porque é uma das que eu mais sinto sua saudade. Foi lá que eu construí grandes amigos e que eu vivi coisas da hora pra caramba. Então, o que vocês precisarem de ajuda, eu vou estar sempre aqui, ok? Guardo vocês com muito carinho. Beijo, tchau, tchau! Oi pessoal, tudo bem? Aqui é o Naoki, estou aqui para parabenizar vocês pelos 1.000 dias. Muito bacana esse marco histórico dos projetos, das iniciativas. É um tempo importante, não só pelo desenvolvimento de vocês, mas principalmente pelo futuro que está por vir, que pelo andar da carruagem são projetos muito bacanas, né? Cada vez mais projetos interessantes e desafiadores. Eu tenho certeza que todos vocês vão aprender muito, vão crescer e realmente vão se superar como pessoas, né? É, existe uma frase que diz que a felicidade não é o fim, o produto fim, e sim o caminho. E eu acho que são esses aprendizados, essas experiências que faz com que a gente, no final do dia, a gente olhe para dentro e entenda quem somos, o que gostamos, o que não gostamos e o que nos faz feliz. E vocês estão no caminho certo, tenho um orgulho enorme de fazer parte desse grupo especial que são vocês. Parabéns pelo time e rumo aí ao 1 milhão de dias e não só aos primeiros 1.000 dias. Parabéns! Olá pessoal, queria saudar a todos vocês pelos 1.000 dias do projeto da Academia do Futuro. Esse projeto teve um sucesso fantástico, extrapolando todas as expectativas que tínhamos no início. Realmente, a liderança do Wagner, junto com um grupo grande de jovens, foi um sucesso em todos os empreendimentos que vocês fizeram até agora. Eu diria que o mais relevante de todos, né, foi a palestra do José Roberto Guimarães, que foi realmente um marco, não só dentro da academia, como também dentro do nosso clube. Colocar 1.000 pessoas num evento pago, no clube foi assim um fato inédito, superando todas as expectativas. Mas a nossa alegria, mais do que o sucesso, dos eventos, foi ver o engajamento de tantos jovens e a gente sentir que de alguma forma o clube está colaborando para a formação de todos vocês. Eu acho que é uma escola, né? A forma como foi idealizada pelo Wagner, é uma escola muito importante na formação de vocês como pessoas, como profissionais, e que vai possibilitar que vocês todos tenham realmente uma formação e uma informação importante para a vida profissional de cada um. E o objetivo também do projeto, é claro, além do empreendedorismo, era formar novas lideranças. E a gente realmente fica muito satisfeito de que isso esteja acontecendo de uma forma tão fantástica. O sucesso da academia já extrapolou os limites do nosso clube. Em vários eventos, né, dentro da comunidade, a gente sente o comentário positivo em relação ao trabalho de vocês. E esse é o objetivo de toda a comunidade, né? E uma preocupação constante: como formar novas lideranças, como preservar os valores da nossa cultura e também de todas as instituições niqueis. E com isso a gente tem a certeza que a academia está no caminho certo. Parabéns a todos vocês, continue assim, motive mais jovens a participar, que nós estaremos juntos com todos vocês. Um grande abraço. Boa noite. Fiquei sabendo que vocês completam hoje 1.000 dias. Quero parabenizar a todos os jovens da Academia do Futuro, à diretoria, ao Wagner Vilela e Marina, por esse trabalho lindo que vocês exercem, contribuindo na construção de um mundo melhor. Parabéns pelos projetos sociais, parabéns pela formação desses jovens de hoje, que serão nossos futuros do amanhã. Que Deus abençoe todos vocês. Meu muito obrigado e sou muito grata.
por ter conhecido todos vocês. Minha gratidão e que Deus abençoe. Um grande beijo, fiquem com Deus. E domingo estarei com vocês na corrida Viva a Vida. Até lá, um grande beijo. Gratidão.